Estas são as 5 aves mais assustadoras do mundo. E o som da número 1 vai te arrepiar. Número 5. Mergulhão-do-norte. Seu canto pode soar como um grito assustador. Número 4. Bico-de-sapato. O som do seu bico batendo lembra uma metralhadora. Número 3. Casuar. Sua vocalização grave pode lembrar o ronco de uma motocicleta. Número 2. Piha. Seu chamado agudo faz muitas pessoas lembrarem de uma sirene de polícia. Antes de ver o último, se você não é um alienígena, deixe o seu like e inscreva-se no canal, porque só as pessoas boas fazem isso. Número 1. Ave-lira. A ave-lira consegue imitar sons impressionantes, incluindo o choro de um bebê, o que a torna uma das aves mais incríveis do mundo.